Fala pessoal, vamos para mais um vídeo sobre energia solar off-grid. E nesse vídeo aqui, pessoal, eu gostaria de lhes mostrar o sistema off-grid do nosso amigo Agnaldo, diretamente do Triângulo Mineiro. E o sistema do Agnaldo, pessoal, é um sistema bem básico, pequeno, mas o que me chamou a atenção é que ele utilizou esses carinhas aqui, pessoal. Eu vou mostrar aqui para vocês. Isso aqui são step downs, ou seja, é um abaixador de tensão DC-DC para ligar equipamentos com uma tensão menor aí em corrente contínua. Ou seja, esse aqui é bem pequenininho, você para utilizar coisas com potência pequenininha aí, né, que é como se fosse roteador, essas coisas. E o Agnaldo vai estar utilizando esse aqui, ó. Esse aqui já é de maior corrente, né, ele aguenta mais uma potênciazinha. E o Agnaldo vai estar mostrando isso aqui nesse vídeo agora, pessoal. E já de antemão, caso vocês gostarem desse vídeo, dá um curtir, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se caso ainda não for inscrito, se inscreve no canal, clica no sininho e ativa como todas as notificações para não perder mais nenhum vídeo daqui para frente. E também vai ficar aqui na descrição desse vídeo meu curso de energia solar off-grid. Ok, pessoal? Vamos lá pro vídeo? Vamos lá? Então tenho aqui dois painéis de 150 watts, um aquecedor solar de 16 tubos a vácuo aí com 240 litros. Temos esse carinha aqui que eu uso num som de energia solar. Este outro carinha aqui. Então aqui está o controlador de carga que eu uso. O momento aqui está meio nublado, porém já está gerando bem, que a bateria já está com 14 volts, mandando 7.2 ampere. Então aqui está o pequeno inversor de apenas 300 watts. Não tenho intenção de funcionar a casa toda aí, apenas produzir parte da demanda de minha casa. Aqui está o consumo lá agora, aqui está pouco, apenas um carregador de celular, está ligado? E depois eu vou ligar alguns aparelhos para vocês verem. Outra coisa interessante é que eu uso uma rede paralela em 12 volts na saída longe do controlador de carga. Sendo assim, não é necessário estar usando o inversor para tal função. Então vamos ver aqui para quais fundamentos eu uso a saída LOND. Temos aqui várias lâmpadas em 12 volts. Agora eu vou estar indo lá no quadro de distribuição da concessionária e vou desligar para vocês estarem vendo aí o funcionamento dessa rede 12 volts. Aqui tem o somzinho aqui 100% na energia solar, MP3, Bluetooth e tudo mais, ligado aqui no 12 volts, da rede 12 volts. Tem um vídeo no meu canal aí que eu fiz esse som, montando esse som. Então temos aqui um do receptor que eu uso, que é o MediaBox 7100, está funcionando aí. Vamos desligar o quadro aqui de energia? Bom, desligar aqui. Liguei tudo, funcionando normal aqui, vamos lá ver na geladeira se tá desligado mesmo. A geladeira desligada, funcionando tudo. Temos aqui aquela lâmpada lá, a rede 2 volts. E essa aqui também. E aqui outra televisão. Videogame aqui também, funciona tudo na energia solar. Esses aparelhinhos aqui, ó, são ligados diretamente na rede 12 volts. No caso desse roteador aqui, eu uso essa pequena fonte aqui para estar ajustando a voltagem, para chegar aí a voltagem que funciona aí, no caso, 7 volts. Já esse roteador aqui é ligado direto em 12 volts. Então quer dizer, se eu acabar a minha energia, sem internet eu vou ficar. E sem energia também não, né? Então lá funcionando lá aqueles aparelhos, aumento a amperagem agora. Vamos ver a voltagem da bateria, 13.1. Então tem duas televisões ligadas, um receptor e várias lâmpadas ligadas. Vamos ver aqui quanto tá consumindo o inversor aqui, ó. Olha lá, 95 watts. Então quer dizer que eu ainda tenho aí 205 watts para mim estar usando aquele inversorzinho lá. Beleza? Eu tenho mais ou menos aí uns 370 amperes. Então pessoal, eu estou aqui atrás da estante, nesta calha aqui. Está descendo a rede 12 volts, que vem neste fio aqui. E alimenta essas pequenas fontes step down, aonde eu faço o ajuste da voltagem para estar alimentando aqui o hub, no caso esse hub aqui, e aquele roteador lá, e também um aparelhinho que fica aqui embaixo aqui. Então entra, sai aqui os 12 volts, eu ajusto aqui para 5 volts, 7 volts e 5 volts. E essas fontezinhas aqui, ó, são super baratas e eficientes. Eu tenho mais de 3 anos utilizando elas no meu sistema de energia solar. Beleza, galera?
Então tem aqui também um ventilador que eu fiz, 12 volts, está ligado aqui, ó. Ligado aqui na rede 12 volts, que a mesma que está alimentando ali o modem Wi-Fi. Aqui consigo controlar a velocidade do ventilador. Esse ventilador foi feito com um motor de acionamento do vidro elétrico de carro. Então muito funcional, venta bem, bastante. Então nesse ambiente aqui também temos lâmpada 12 volts ligado na rede. Televisão ligada na energia solar, videogame, som, tudo dá para ligar na minha energia solar. Aqui esse ventiladorzinho novo que eu comprei também, ó, 110, ligado na energia solar. Agora eu vou lá mostrar um pouquinho do meu sistema para vocês verem. Então aqui, ó, eu coloquei essa régua aqui. Essa régua está ligada na concessionária, que eu uso pouco. E essa outra régua aqui, com esse monte de tomada ligada aqui, está ligada todas no inversor. Carregador de celular, ventilador, esse ventiladorzinho aqui. Funciona das 8 horas até mais ou menos. Eu tenho esse outro ali também, que eu fiz 12 volts. Então aqui eu tenho outro exemplo, que é a rede 12 volts. Aqui eu ajusto a tensão nos 12 volts cravado, para estar funcionando o roteador que vem da internet da rua, né, no caso. Então eu regulo aqui os 12 volts, para não exceder quando o painel está produzindo 14 volts, não danificar o aparelho. Então eu ajustei para 12 volts utilizando esse pequeno step down. Tem outra lâmpada 12 volts aqui, ó, na rede 12 volts. Fazer um testezinho aqui, ó, desligar os disjuntor tudo, ó. Ó, para vocês verem que a lâmpada tá funcionando normal, ó, e não está ligada, apenas na energia solar. Para vocês verem, ó, desligada a concessionária. Aqui, ó, outra lâmpada na rede 12 volts. Então tem aqui 95% da minha iluminação é proveniente da energia solar. Os dois ventiladores funcionando aí, televisão. Agora vamos dar uma olhada lá na geração. Aqui, ó, tem um pequeno controlador de carga aqui de 10 amperes. Apenas para estar funcionando o meu sonzinho caseiro aqui. Então essa bateria aqui está no fim da vida útil. Mas eu estou utilizando ela até ela não aguentar mais. E finar aí. Então utilizo aqui um painel de 150 para estar carregando ela. Que é as duas baterias de moto. Utilizo aqui para funcionar um sonzinho. Este outro som aqui também funciona ali, ó, naquele controlador de 10 A. Então aqui eu tenho um controlador de carga maior, de 60 A. Então vamos ver a geração aqui. Vai 13 volts, o painel está produzindo agora, mandando uma corrente de 4.8 A para a bateria. Estamos com 12.9, o dia está meio nublado hoje. Então aqui é a minha saída low-end. Pode ver aqui que eu estou utilizando até uns fiozinhos grossinhos, porque vai na casa toda. Então utilizando essa saída low-end aqui, não necessito estar usando inversor para estar ligando lâmpadas e pequenos aparelhos, assim eu economizo bateria e uso menos no inversor. Então o inversor está produzindo ali 122 volts, numa corrente de 660 mA, 78 watts mais ou menos ali. Lá está o inversor, Suicine de 300 watts, onda pura. E aqui a bateria nova que eu comprei, uma bateria de, vamos ver se foca lá, 234 amperes. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. É, pessoal, fica aí essa demonstração aí do sistema off-grid do nosso amigo Agnaldo. Pessoal, o Agnaldo também tem um canal aqui no YouTube, eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo para que vocês também se inscrevam lá no canal do Agnaldo, que ele está de vez em quando tá postando vídeos assim também da energia solar dele. E o Agnaldo, pessoal, quero falar aqui só dois pontos aqui importantes acerca do vídeo do Agnaldo. É que ele utilizou, né, várias coisas aí, como coisa de baixo consumo, é, ali com o step down, né? Só é, é um abaixador de tensão DC-DC, baixa de 12 volts para 5 ou 7 volts, e ele não precisa ali de vários equipamentos de inversor para estar ligando. Basta ligar aí um step down e vai funcionar tranquilamente. E o outro detalhe, pessoal, é que o Agnaldo ligou essa parte de corrente contínua na saída do controlador de carga load, né? Muitas pessoas aqui me perguntam: Luciano, posso ligar isso aqui naquele, isso aquilo outro no, na saída de carga load? Pessoal, a saída de carga load, geralmente, eu não sei se são todos os controladores, mas geralmente essa saída de carga load, ele tem uma capacidade do controlador cerca de 30% da capacidade nominal dele, né? Então é um pouco limitado, né? Existe uma limitação ali, só que como controlador de carga do Agnaldo, ele é de 60 amperes, então ele aguenta até uma potênciazinha ali. Mas é, eu recomendo que vocês forem ligar negócio de inversor, algo com potência alta, eu recomendo você ligar diretamente ali
o inversor na bateria, né? Ou outras coisas que for de corrente contínua também, diretamente na bateria. O Agnaldo, ele fez isso com coisas com um consumo mais baixo, ele ali soube fazer, né? Não ultrapassar essa corrente aí nominal dos 30%, né? E deu para ligar tranquilamente. Então, Agnaldo, muito obrigado por ter disponibilizado aí teu vídeo aqui para o canal. E também vai ficar aqui na tela final outros vídeos, principalmente para você que está chegando agora no canal e está querendo aprender sobre energia solar off-grid. Ok, pessoal? Então, se caso vocês gostaram, até o próximo vídeo!